Mesmo, não dava pra ir tirar foto no mirante que tem lá na Praia do Gunga, que parece todos os coqueirais atrás. O leio foi legal, eu conheci gente que mora na minha cidade, gente, incrível. Na sua cidade você não conhece as pessoas, mas você vai viajar, você conhece gente que às vezes é seu vizinho. Mas enfim, é só pra vocês saberem questões de preço, eu almocei um filé parmegiana e foi R$98,50, R$98,70, alguma coisa assim, mas aí eu dividi e suco tava R$7. Hoje eu tomei suco, não tomei água de coco. Tomei suco de cajá, gente. Muito bom. Só o gosto que fica na boca depois, que não é muito bom. Mas o suco é maravilhoso. Maravilhoso. Super indico. Agora eu vou me arrumar, porque eu vou encontrar a minha amiga que eu conheci no intercâmbio. Qualquer coisa eu mostro aqui pra vocês. Hoje é meu último dia, ontem eu de novo finalizei o vídeo, mas é porque cheguei meio cansada, a gente foi na Divina Gula. Gente, o ambiente lá é muito legal, né? Nossa, quem já foi sabe o que eu tô querendo dizer. Até o banheiro é uma experiência diferente. Eu só tomei uma cerveja, tomei uma Bud, que foi R$10,90. E aí eles cobram 10%. Hoje eu tô meio assim, desanimada, porque eu tô cansada. Quero minha casa. Hoje, se Deus quiser, eu durmo na minha cama. Hoje meu voo sai às 7h30. Eu tenho que fazer o check-out ao meio-dia mesmo, porque eles não sabem que horas vai chegar outra pessoa que comprou o quarto. Então eu vou ter que sair daqui ao meio-dia mesmo. Só que aí eu vou tentar deixar a mala lá na recepção, né? Porque o traslado, eles só vão me pegar às 4. Então eu tenho que estar no hotel às 4 com as malas prontas. Na verdade, as malas estão prontas já. Eu não vou com essa roupa embora, mas eu tô só com uma sainha mesma que eu usei ontem. E fui de rasteirinha mesmo. Hoje eu tô... Hoje eu tô já...
Depois de uma semana aqui, eu já tô no talento alagoano, entendeu? Eu tô lenta. Vlog dessa viagem tá chegando ao fim, gente. Ai, chateada. Eu gostei bastante de Maceió até, porque meus planos mesmo eram Maragogi, né? Mas eu gostei bastante de Maceió. Eu achei uma cidade bem legal, bem amigável, sabe? Me surpreendi. Eu acho que vale a pena vir conhecer. Bom, agora são 11h45. Vou descer, minhas coisas já estão tudo ali separado. Já olhei, se tava esquecendo alguma coisa, não estou. Agora vou fazer o check-out e vou pra praia, porque eles falaram que dá sim pra eu deixar a mala lá embaixo e pegar uma toalha. Então eu vou pra praia, aproveitar mais um pouco. Vou ficar lá agora, vem meio-dia, vou ficar até as 2h30, 3 horas. Eu acho que por um lado é muito bom ir embora, mas por outro é muito ruim, né? Acaba as férias, acabou as férias. Ah, é bom viajar, eu gosto de viajar. Parece que você se sente meio renovado, sabe?